E aí galera, tudo bom? Vamos comigo enfrentar o cubo de gelo? Vamos lá! Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain. But hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling. I'll keep doubling, you keep bluffing. You've got nothing, I'll keep hustling. I've seen a lot of people who don't know what thirst is. I've had a taste of evil and tried to cure the sickness. But I just keep my head down and focus on the facts. I'm setting down gravel while you just follow the path. I'll lead them into battle. E aí galera, o que vocês acharam da gameplay? Vou mostrar a build pra vocês. Aelor 90, Shogun 90, Zhongli 90 e Albedo 90. Então, tenho aí esse Team 5 estrelas aqui com dois arcontes, ressonância gel e tudo no 90. Arma 4 estrelas, lá da montanha de gelo. Refinamento 4, 90. Arma 5 estrelas, arconte, merece. Aqui a lança dos Favonius. E a espada do evento do Albedo. Ambas armas no 90. Agora vamos dar uma olhada nos artefatos. Estou usando 50% de dano físico. Os artefatos todos no 20. A Shogun com o set dela completo. Também todos no 20. Ele usando o conjunto, né? Aumentar a vida dele. E o Albedo eu tô misturando, tô usando até artefato 4 estrelas aqui, ó. Duas peças de 30 de defesa, mais duas peças 30 de defesa. E tá muito bom esse meu Albedo, ó. Constelação 0, 0, C1 e 0. Talento 10, 10, 8. 9, 10, 9. 9, 9, 4. E 3, 8, 4. Meu Albedozinho, vou ter que evoluir os talentos dele. Mas essa daí foi o team que eu usei para enfrentar esse cubo de gelo. Valeu, galera!